Bom, pessoal, como vocês já sabem, esse conjunto aqui, Simplicius Dias 2, já está pronto. As casas estão todas finalizadas, estão lindas. Só esperando você vir receber a chave da sua casa e dizer assim, é minha. O que era bom ficou ainda melhor. As obras de pavimentação aqui do Simplicius Dias 1 e 2 já iniciaram, trazendo assim maior conforto, avanço e qualidade de vida para os moradores aqui do bairro. E o melhor, com aquela facilidade que só a Estrela da Manhã te proporciona. Sabe por quê? Só aqui você consegue comprar a sua casa dos sonhos com a entrada parcelada no boleto em até 36 meses sem juros, viu? Então, tá esperando o quê? Clica agora nesse WhatsApp e vem fazer a sua simulação da casa dos seus sonhos.